Vou lhe dar uma dica boa, você que não se vacinou e que você deveria se vacinar. É bom para você, para sua saúde, para a saúde da sua família, para a saúde dos seus colegas. É bom para você, ó. Cartão de vacina, né? É aquele cartão da Covid, né? Ó. Né, ó. Tá ao contrário, mas você sabe que tem, né? Você deve ter uma dela aí. Vá se vacinar. Eu tomei a quinta dose hoje. As vacinas que eu tomei foram... Hoje foi a bivalente. A que eu tomei, ó. A bivalente, né? É a bivalente essa, né? A de hoje, né? Essa foi a quinta. E as outras foi a Pfizer, né? As primeiras, né? A Pfizer, né? Segunda. E a Fiocruz, né? A terceira. E a quarta é a Pfizer. A quinta foi a bivalente, ó. Cartão novo, ó. Mas, ó. Essa daqui, ó. Vendo aqui, ó. Cartãozinho. Bom, é bom pra você, pra sua saúde, né? Pra saúde da sua família. Seus familiares, né? Vamos lá, ó. A dica é boa, viu? Bom, aqui é meu é meu sobrinho Gustavo, né? Vamos lá, viu? Vamos lá, dica boa pra você. Então, pega a visão, ó, Gustavo.